Fala, Jordi, tudo bom? Fala, irmãozão. Como é que tá? Beleza? Tranquilo. Eu acredito que a maioria das pessoas que me seguem aqui no Instagram saibam, né, quem você seja, né? Carlos Jordi, gente, eu conheci na Academia de Polícia Federal. Eu já era policial federal numa visita à academia. Ele estava durante o curso de formação. A gente se conheceu lá. Depois de um tempo, ele passou em outro concurso para uma agência. Depois ele veio a se interessar por política, se tornou vereador por Niterói e agora, mais recentemente, deputado federal. Que tem mandado muito bem dentro do Congresso, tem sido realmente uma tropa aliada, e não à toa, um dos apelidos dele é Filhote de Bolsonaro. Não é isso, Jordi? Como é que você está? Beleza, irmão. Fala, pessoal. Pessoal que segue aí Eduardo Bolsonaro, com os elogios. E peço aí que quem não me segue, me siga aí no nosso Instagram, Carlos Jordi, com Y. E nós temos um trabalho muito alinhado com da família Bolsonaro. Realmente, como o Eduardo falou, nós nos conhecemos na Academia de Polícia. E eu digo sempre que foi predestinação, que eu já era seguidor, um apoiador, admirador da família Bolsonaro. E a gente bateu um papo lá, falando do PT, era ano de eleição, o Eduardo ainda não era deputado federal, e aí ele disse que ele era filho do deputado federal Jair Bolsonaro. Eu falei, porra, meu irmão, sou fã pra caramba do seu pai, e aí virou amigo, vim como vereador, e hoje eu sou deputado federal, graças primeiro ao Papai do Céu, que nos colocou nesse mesmo caminho, e a família Bolsonaro, que eu sou muito grato. Você tá com essa camisa aqui, não, né, cara? Você sempre tá com essa camisa? Né? Pô, eu tenho umas três dessas aí, cara. O pessoal do Camisetas Opressoras, mas não, a minha é aquelas que você vai lá nos Estados Unidos e compra um pacote, sabe? Aqui é marca pra caramba, Calvin Klein, mas lá isso daqui, umas três dessa daqui, deve ser lá, seus 15, 20 dólares. Mas, Jordi, deixa eu te falar, cara, a gente está numa discussão muito grande por conta da pandemia do coronavírus. A gente está vendo no Brasil muitas autoridades se aproveitando dessa situação, achando que são pessoas sem poderes, né? Então, a sociedade tem visto isso como um abuso de autoridade e verdadeiros ditadores se aproveitando da situação da pandemia para colocar diante suas pautas políticas ou se lixando para a sociedade e fechando tudo, quando na verdade não tem nem sequer uma indicação médica para ocorrer isso. Você que é de Niterói, como é que está essa situação? Porque eu vi recentemente um vídeo do prefeito de Niterói falando sobre um lockdown geral aí. Como é que está essa situação? Irmão, a situação aqui no Rio de Janeiro, né, como vocês têm visto, eu acredito que aqui é um dos locais onde está tendo mais, Rio de Janeiro, que eu digo estado, né, é onde está tendo mais alvoroço, mais histeria por parte de um governador irresponsável, que é o governador Wilson Witzel, um traidor, uma pessoa, cara, que eu tenho uma total ojeriza, todos que eu acredito que são leais ao presidente, que confiam no projeto de Jair Bolsonaro. Fico indignado com a postura desse cidadão. Um cidadão que, na época de eleição, era desconhecido, tinha 1% nas urnas, 1% na pesquisa. Um cara que era papagaio de pirata do Flávio Bolsonaro. E eu ainda falava para Flávio: Flávio, cuidado, cara, cuidado, porque a gente não conhece. E eu sabia quem era o grupo que estava ali por trás dele. Acho que eu não preciso ficar falando para não dar até visibilidade, repercussão para essas pessoas que nós sabemos que estavam por trás dele, que fabricaram esse cara e colaram a imagem do cara no teu pai. E ele andava com aquela camisa também do Camisetas Opressoras, meu partido é o Brasil, andando a tiracolo o tempo inteiro, ia atrás do Flávio, ficava lá a cabecinha dele atrás, e ele usando aquela imagem, explorando aquela imagem. Nós não sabíamos o tamanho da onda Bolsonaro naquela época, porque se soubéssemos, nós tínhamos lançado um candidato. Eu digo sempre o seguinte: eu não gostaria de ser governador no Rio de Janeiro nesse momento. Até eu acho que você tem que ter um preparo para isso. O chefe de executivo não é brincadeira, seu pai sabe muito bem o que que ele está passando. Mas se eu me candidatasse ao governador hoje, eu seria governador do Rio de Janeiro, porque tinha uma lacuna, não estava preenchida. Então veio esse cara, ah, sou juiz, não sei o quê, e aí era o que tinha. As pessoas confiaram nele, achando que ele ia ser aliado do seu pai. É um sujeito megalomaníaco. Megalomaníaco, ele tem mania de grandeza que nem a Joyce, sabe? Acha que tudo gira em torno dele. Vê como é Tudo que gira em é. torno dele. Ele é maior do que ele realmente é. E aí começou a atacar seu pai, querer descolar a imagem dele do seu pai. Começou a atacar o seu pai o tempo inteiro, criticando as políticas dele. E aí deu tudo isso que a gente viu lá, né? Aquela questão lá de ter colocado a investigação, teve acesso às investigações da Polícia Civil para poder prejudicar seu pai. E hoje ele faz esse tipo de política suja.
em que ele, de forma populista, demagógica, começa a fechar tudo, tudo, tudo mesmo, como se nós não dependêssemos do comércio, né? Como se a economia fosse algo estático, que não é. Nós sabemos que ela é dinâmica, o comércio, os trabalhadores, tudo depende disso. E aí começa a fechar tudo de forma irresponsável. Diz até que quem desobedecer às ordens dele, porque ele é um verdadeiro ditador, quem desobedecer às ordens dele vai ser preso e que possivelmente pode responder a quem estiver governante. E falando, eu até tenho certeza que é, mandando indireta para o seu pai, que aqueles que desobedecerem às ordens da Organização Mundial de Saúde, né, o órgão multilateral que solapa a nossa soberania dessa forma, ele dizendo que quem desobedecer será preso e possivelmente julgado no Tribunal de Haia. O cara é um irresponsável. Tá, ele fez um governo... Hã? Deixa eu só fechar a janela aqui, que tá vindo barulho. Calma aí. Tá, eu também vou fechar aqui. Você, pronto, melhorou um aí pouquinho aqui. Ele fez um governo, você estava falando. Então, o Olavo, é sempre assim, né, gente? Quando a gente fala alguma coisa contra o sistema vigente, eles sempre fazem chacota de nós, ridicularizam, tentam humilhar. É por isso que, pegando tanto no pé do Olavo, falando de terraplanista, né, o filósofo, o auto-intitulado filósofo, o astrólogo, mas enfim, o Olavo, ele sempre abriu nossos olhos com relação à formação de um governo global. Né? E hoje a gente consegue ver isso aí perfeitamente. O que que o Whitson falou? Ele falou o seguinte, ó, as recomendações do OMS precisam ser respeitadas. Beleza. Se você for contra as recomendações do OMS, sem entrar no mérito aqui, se você for contra alguma recomendação, para quem que você vai reclamar? A OMS é um órgão multilateral, é um órgão que dá as mesmas diretrizes para diversos países diferentes, né? E aí o Witzel depois ele emenda, né? Ele fala do Tribunal Penal Internacional, ou seja, são dois órgãos que estão acima dos países, acima dos estados, que vão dar ordem para todo mundo. Só que você não sabe, muito provavelmente, nem quem é o nome do presidente desses órgãos, né? E essa que é a ideia. A ideia dos globalistas é exatamente essa. É você conseguir fazer um governo superpoderoso, né, que não passe por eleições, que não passe pelo crivo dos estados nacionais, dos países. Porque, às vezes, os metacapitalistas, os Jorge Soros da vida, esse pessoal trilhardário, eles colocam dinheiro em campanha, mas perdem a campanha. Dois exemplos notórios são Jair Bolsonaro e o Trump lá nos Estados Unidos. Então é melhor pegar esse dinheiro e injetar em organismos supranacionais. A gente também... existem outros órgãos de estatura global. Eu citei no Twitter, eu falei da WWF, no mesmo sentido. Né? É óbvio, se quiser dar uma opinião, se quiser colaborar, é bem-vindo, mas a partir de um momento eles começam a colidir com o poder do presidente. A gente falou de alguns organismos internacionais. Vamos continuar nessa pegada agora, olhando para as redes sociais. O Twitter derrubou um tweet de um chefe de Estado, dizendo que aquilo ali era inapropriado. O chefe de Estado brasileiro foi legitimado por 58 milhões de votos. Né? Como é que pode o Twitter querer cagar a regra para o presidente da República? Né? Isso daí é um absurdo. E outra coisa... Continuam algumas autoridades municipais e estaduais proibindo, por exemplo, o povo de protestar, fazer carreata. Então, repara, e numa carreata, fica claro, qualquer um consegue entender que numa carreata, o vírus não consegue sair de um carro de um motorista e entrar no carro de outro motorista. Ou seja, uma carreata, ela é totalmente segura, ela é inofensiva para a contaminação. Mas eles fazem o quê? Derrubam o Twitter do presidente, proíbem você de fazer carreata, falam para você ficar em casa, senão você vai ser preso. Meus caros, para que existe a Constituição num cenário desse? Onde é que estão as liberdades? Você imagina o Jair Bolsonaro falando o seguinte, quem não estiver em casa, a Polícia Federal vai prender. E eu vou bloquear o Twitter de todo mundo que tuitar contra as minhas medidas. Imaginou esse cenário? É bizarro, é bizarro. É verdade, Eduardo. Eduardo, meu áudio tá bom, minha imagem tá boa, que o pessoal tava reclamando aqui, dizendo que tava...
Tava baixo, o som tá tudo certinho. É, você é feio de qualquer maneira, né, cara? Mas o... A controvérsia, já controvérsia. Mas a imagem tá um pouquinho... Quase que num mosaico, assim. Ela tá, não tá tão definida. Mas dá pra perceber que é você. Ah. É conexão de internet isso aí. É, beleza. Deixa eu te falar. Realmente, é interessante isso tudo que você falou, porque os organismos multilaterais, eles começam a ter ditames homogêneos para todo mundo. Para um mundo que ele tem, que é muito diverso, uma geografia totalmente diferente, de clima diferente, de populações diferentes, com crenças diferentes, com valores diferentes, e acaba ignorando, solapando as instituições, solapando valores. Então, você acaba fazendo com que ditames que são unilaterais, homogêneos, sejam convencionados para o mundo todo, sem saber se em um local ele vai dar certo, simplesmente porque deu em outro. Então, é realmente uma ditadura global e que acaba ferindo a soberania nacional, ferindo as questões internas de um país. E mais do que isso, você também falou a respeito da proibição, que inclusive o próprio governador também ele emitiu aqui, ele foi até o TJ, na verdade, e fez ali uma reclamação com relação às carreatas. Bom, carreatas, como você mesmo disse, não são aglomerações de pessoas. Né? Podem ser aglomerações de carros, mas as pessoas elas estão distantes entre si. Você não tem o risco de contágio, não tem. A não ser que alguém do seu carro já estivesse contaminado, contagiado. Então, você não tem para onde correr. Mas em carreatas não tem esse problema. E aí, eles estão entrando na justiça pedindo que sejam proibidas as carreatas. Olha só que ditadura. Porque se são proibidas as carreatas, e não sabemos ainda o porquê, se é risco de contágio, ou porque estão solicitando a abertura do comércio, nesse caso estaria solicitando, digamos, a infração de alguma questão do governo, né? Mas você vê, a própria porra da marcha da maconha, ela é autorizada pelos tribunais e que fere o artigo 28, o artigo 33 da Lei 11.343, que é o Estatuto das Drogas, a Lei Antidrogas. Se você tem uma legislação que ela proíbe o consumo e o comércio de drogas, você fazer apologia ao uso é apologia a crime. Mas eles permitem esse tipo de questão ocorrendo no Brasil. Vários juízes, vários magistrados, ministros do STF, como o próprio Barroso, eles são favoráveis a isso. Mas carreatas pró-governo, carreatas que estão reivindicando o direito de trabalhar, de abrir o comércio, para que o comércio não quebre mais, isso aí é proibido. E é muito triste, cara, porque o que eu estou vendo aqui em Niterói, cara, eu vejo mais em Niterói, obviamente, mas eu recebo inúmeras mensagens de pessoas do estado do Rio todo, pessoas pelo Instagram, aliás, do Brasil todo. Imagina até você, né? Eu sou pequenininho no Instagram, tenho cento e poucos mil, 140 mil, você tem 3 milhões, deve receber inúmeras mensagens, as pessoas falando comigo, cara, que tipo, o comércio deles está quebrando, empresários falando, cara, que está liquidando o patrimônio deles para poder pagar funcionário e não mandar embora. Os caras desesperados, relatos de pessoas que estão cometendo suicídio. E óbvio que a gente tem que ter uma prudência. Ninguém quer que você saia lambendo corrimão de ônibus, de escada. A gente tem que ter prudência realmente, tomar todos os cuidados de álcool gel 70, manter uma certa distância. Fazer a questão do isolamento vertical, pessoas idosas. Eu, por exemplo, meus pais, cara, eu tô ficando aqui direto na casa deles, aqui no Rio. Porque são mais velhos, eu acabo tendo que ficar com mais contato com eles. Eu não deixo eles saírem de casa. Então é essa que tem que ser a postura agora. Fechar comércio da forma que está se fazendo, cara. As pessoas não poderem estar fazendo transações voluntárias. Às vezes você está querendo até comprar alguma coisa e não consegue. Mas o vendedor, o empresário que mantém ali o seu ganha-pão e o ganha-pão dos seus empregados, eles estão sendo impossibilitados com isso. As pessoas estão quebrando. E aí o governador Wilson Witzel, ele tem feito isso. O que, que ele está fazendo? Cara, esse cara, eu sempre digo, é um canalha. Ele está fechando tudo, a porra toda, tocando o terror na porra toda. E aí ele fica bem aí com a parte da mídia, que a mídia televisiva, sobretudo o Grupo Globo... O pessoal está cheio de reserva aí, de dinheiro e de alimento. Exatamente, exatamente. E atacando o governo, dizendo que o isolamento tem que ser assim mesmo, que fica em casa, fica em casa. Um monte de atriz e ator global
de jornalista, dizendo para ficar em casa, mas eles estão ganhando deles, estão bem alimentados, estão tranquilos. E aí fico endossando o pensamento do governador de que realmente tem que ficar em casa. Só que aí a fatura chega para quem? A fatura chega para o governo federal. A fatura chega para um governo que fez um planejamento com a reforma da Previdência para economizar. Antes era 1 trilhão, e aí ficou menos, ficou em torno 800. De 800 bilhões. Nessa crise agora a gente vai gastar tudo. Nessa crise agora, mas o governo não tem fugido à sua competência, ao seu dever. Já se colocou à disposição com políticas muito, muito competentes e responsáveis para poder estar atenuando um pouco os efeitos dessa crise. Vai injetar aí em torno de 800 bilhões, que seriam o que seria economizado em 10 anos de reforma da Previdência. Aí o governador Wilson Witzel fica falando, sabe o quê? Não, porque olha só, nós estamos fazendo o nosso papel e tal, mas não dá para ficar mantendo mais por tanto tempo a economia aqui parada, porque aí o governo federal tem dinheiro para gente. É aquela história assim, ó, mamãe, botei fogo em casa, o que, que eu faço? Manda extintor e água para mim, senão a culpa é sua. Entendeu? É tipo isso. É isso aí. Essa aí é a narrativa que eles querem construir. Mas, Jordi, é muito bem lembrado, né? As passeatas totalmente ilegais, elas, por vezes, elas são autorizadas pelas autoridades judiciais. Você citou a da Marcha da Maconha, mas vai lembrar da Marcha das Vadias também. Essas daí que, em bom português, pegam imagens sacras, né? Imagens de santos e introduzem no ânus, no meio do público, sabe? Ficam nus em público, introduzem no ânus, falam que aquilo ali é protesto, é arte e tudo bem, né? Dane-se a liberdade religiosa, dane-se o artigo 5º da Constituição. É inacreditável. E graças a Deus que o Bolsonaro é presidente. Porque se o Haddad fosse o presidente, sabe quem seria o ministro da Saúde? Talvez uma pessoa do naipe do senador. Por exemplo, Humberto Costa lá, o famoso vampirão, né? O cara que está na Odebrecht, o cara que tem... Um certo bosta. Hã? Um certo bosta. É. O cara que tem... Ele já tem 3 escândalos de corrupção nas costas lá, para até pedir música no Fantástico. De tanta corrupção que esse cara tem, ele não admite que se fale isso para ele lá na CPMI das fake news, mas a gente fala lá e fala aqui também, né, porque a gente não está muito preocupado com a opinião dele, né? E é realmente, hoje é impressionante como é que a gente chega nesse tipo de coisa, nesse nível de coisa, né? No nosso sistema, se você elege um governante e não gosta, você tem a oportunidade de trocá-lo daqui a 4 anos na próxima eleição, mas na OMS, no Tribunal Penal Internacional ou qualquer outra organização desse tipo, a gente não tem como, né, trocar as pessoas lá. Sequer os brasileiros sabem como é que se chega a ser presidente de uma dessas organizações. E só para citar mais um exemplo nefasto de medidas de órgãos multilaterais para o Brasil, nós temos a audiência de custódia, que foi uma recomendação das Nações Unidas. E foi através do CNJ instrumentalizada aqui no Brasil. O que é audiência de custódia? Em bom português, a audiência de custódia é o seguinte: o cara foi preso em flagrante, talvez ele estará na rua daqui a 24 horas e talvez o policial que o prendeu em flagrante estará respondendo um processo administrativo ou preso, a depender, né, da denúncia que aquele bandido venha a fazer contra o policial. Então é esse tipo de coisa que a gente não quer que aconteça. É por isso que o Trump saiu lá da, se não me engano, foi da Unesco, né, junto com... O Benjamin Netanyahu lá de Israel. É por isso que esse tipo de coisa acontece. As organizações das Nações Unidas, elas nasceram após a Segunda Guerra Mundial como um órgão para haver um diálogo permanente e para evitar outras guerras. Hoje em dia, o que acontece? Existem ramificações dela na saúde, existem ramificações em outras áreas, e agora eles estão querendo legislar e impor aos países as pautas deles, que não necessariamente convergem com as pautas dos brasileiros. Então, a gente tem que ter muita serenidade nesse momento e abrir os olhos para esse tipo de coisa. Outra coisa também, Jordi, não sei se você quer falar uma coisa, não. Então, foi bom você ter falado aí da questão dos órgãos multilaterais, da ONU e tal, e suas pautas que são colocadas como se fosse uma ditadura mesmo para os países, e sobretudo os países, né, em desenvolvimento, né, como muitas vezes até em condicionantes para determinadas questões, como empréstimos, e até mesmo certos tratados que são assinados. A ONU é um órgão multilateral que ela vem a todo momento tentando implementar o aborto em diversos países. Isso é fato. A ONU ela tem muita influência de não governamentais.
ligadas às feministas. E aqui no Brasil, você também falou do Humberto Costa. Humberto Costa, quando eu fui ministro da Saúde, para você ter uma ideia, ele editou uma portaria ministerial em que ele falava o seguinte. Dizia que a mulher que foi estuprada, ela teria dispensada a necessidade de inquérito policial e de exame de corpo de delito para poder provocar o aborto, ou seja, para o registro, não haveria necessidade de registro em delegacia, bastaria a palavra da mulher. Ele dizia que a palavra da mulher tinha presunção de veracidade absoluta para que pudesse fazer o aborto. Ou seja, eles, como eles não conseguem, através de questões legislativas, proposições legislativas, porque a maioria majoritária da população é conservadora, são conservadores culturais, não conservadores políticos. Temos que fazer uma grande diferenciação disso, porque o conservador político, ele entende detidamente quais são os fundamentos para ser contrário ou a favor de determinada questão, porque ele sabe como aquilo impacta na sua vida. O conservador cultural é o brasileiro comum, que, por exemplo, até já votou no PT. O tiozão do Ceará, que já votou no Lula, mas ele não quer que ensine ideologia de gênero para o seu filho no colégio, ou ele é a favor do armamento da população para poder proteger a sua família. O brasileiro, em sua maioria esmagadora, ele é conservador. Sendo conservador, não somos a favor do aborto. Isso é fato. Todos são a favor de que haja a vida e que, se for aborto, que ele esteja nas condições que já estão estipuladas no Código Penal. Então, eles querem, aos poucos, fazer mutações psíquicas e mutações legislativas, mutações em certos instrumentos que nós temos aqui no Brasil, para fazer um aborto velado. Era isso que o Humberto Costa, como ministro da Saúde, tentou fazer no Brasil. Então, foi só um adendo à sua afirmação aí, na verdade, a essa possibilidade que você levantou de se hoje o Haddad fosse o presidente. Temos o Humberto Costa como ministro da Saúde. E agradecer a Deus por não ter deixado que essa catástrofe acontecesse no Brasil. Será que eles iam estar aproveitando da pandemia para roubar para caramba, para fazer licitação superfaturada de emergência, né? E que, na verdade, dispensar licitação para contratação e tudo superfaturado. Esses caras construíram estádio de futebol quando o Brasil não tinha dinheiro para quase nada. Entendeu? O Brasil já estava indo pela ladeira abaixo, eles botaram o pé com força na ladeira. Enfim, é uma pessoa que realmente é complicado, é muito complicado. Não tem como você exigir dessas pessoas união. Porque quando você tem um desvio de caráter, quando um cara é ladrão, é psicopata, igual esse pessoal da esquerda é, não adianta, ai, vamos unir. Você acha que por causa de um coronavírus eles vão unir? Eles vão querer aproveitar a oportunidade para tentar desgastar o presidente, para tentar destruir a economia, para tentar fazer um escambau, entendeu? Porque eles não estão nem aí para as pessoas. Você vê o Postales. Exatamente. Postales é um escândalo de corrupção dentro dos Correios, que está obrigando, né? Começou ali em torno de 20% do carteiro, sabe o carteiro? Que recebe aquele salário que não chega a 3 mil reais, 2 mil reais por mês. Esse cara a pagar 20% do salário dele para cobrir o rombo que o indicado político fez na empresa dele. Então, assim, é inacreditável, mas o momento que a gente vive, passada essa pandemia, Deus quiser, a gente vai seguir com essas matérias de redução do Estado, de privatização, para impedir que carteiros sejam roubados e para tirar das costas do povo a carga tributária imensa que nós pagamos. Porque no Brasil, você trabalha até junho para pagar os seus impostos. Só depois você começa a trabalhar para você mesmo. Jordi, finalizando, te fazer a última pergunta. Viu o Dória puxando o saco do Lula, cara? Vi sim. Deixa eu só, antes finalizar também, falar aqui de Niterói, tá? Porque é importante, né? Já que você estava perguntando de como estava o Rio de Janeiro. Você viu que Niterói, o prefeito aqui, mandou fechar os acessos da cidade, né? Uhum. Ele fez uma medida que ele disse que seria da seguinte forma. Os 28 acessos da cidade seriam fechados com blocos de concreto por 14 dias. Ou seja, ninguém pode entrar na cidade. Ou seja, se você, por exemplo, você tem uma namorada que mora no Rio de Janeiro, ou em São Gonçalo, ou Itaboraí, qualquer município desse, ela não pode vir. Noiva, nem pensar. Ou então, de repente, um cuidador de idoso também não pode vir de outro município para cá. O enfermeiro que trabalha no hospital de Niterói também não.
Ele dizia que, na verdade, ia ter que apresentar carteira de trabalho. Cara, uma medida totalmente ditatorial, autoritária, que Maduro ficou até com inveja se ele ficou sabendo disso aí. Mas a gente deu repercussão, ele é do PT, ele era do PT, hoje é do PDT. Deu a repercussão necessária ao caso, até estava levando isso já para o PGR, para o Aras, mas na verdade depois eu vi até que ele já tinha se manifestado contrariamente a esse tipo de atitude arbitrária. E aí o prefeito está voltando atrás, está começando a dizer que não, que vai proibir só alguns veículos e tal, mas enfim, nós estamos nas mãos desses ditadores que estão tomando, tirando proveito dessa situação para poder estar sucateando o Brasil, para destruir a economia e aí depois colocar tudo na conta do governo. Quanto ao Dória, irmão, cara, o que a gente vai esperar do Dória, né? O Dória é esse cidadão que eu nunca fui com a cara dele, sinceramente. Desde 2016, eu lembro que quando eu vi que ele estava crescendo e tal, eu falava, cara, esse cara, ele sofre de transtorno de personalidade narcisista. Ele é um cara que é também megalomaníaco, quer. Ele é igual a Joyce, né? Tá sempre com ela. Eu lembro que na eleição de presidente, ele foi na casa do seu pai, né? E ele estava na eleição de governador. Foi na casa do seu pai para pedir apoio e tudo mais. Depois, agora, vem com essa história toda de que nunca foi Bolsonaro. Pô, ele usou a camisa, cara. É um canalha, é um surfista, né? Eu chamo ele de Dória Surfistinha. Uma vez eu lancei até essa hashtag no Twitter. Boa, Dória boa, Surfistinha. boa. É um cara, que não tem caráter, entendeu? Assim, cobrar dele uma postura moral é, assim, é inócuo, porque ele não tem conceitos morais, não tem conceitos de valores, princípios, nada disso. É um sujeito inescrupuloso, que não vai medir esforço, ainda que tenha que passar por cima das pessoas, tudo mais, para atingir o seu objetivo. E o recado que ele deu foi muito bem claro, né? Ele faz essa sempre a tesourinha dele, né? É a tesourinha, né? É o PT e o PSDB. Mas você falou muito bem ali no teu tweet, na verdade no Instagram, e que o recado que ele quis deixar é o seguinte: PT, hoje é melhor você estar se unindo comigo do que se unir a um Bolsonaro. É melhor você se unir ao PT hoje do que se unir ao Bolsonaro. Eles querem fazer uma coalizão contra o presidente. Uma Sim, coalizão eles querem não, já fizeram. Exatamente. Querem se unir para poder atacar seu pai, porque eles estão pensando na eleição. Ai, cara, como é que eu fui esquecer, irmão? Olha só, falando nisso, já pegando esse gancho. Rapaz, olha só, você não sabe, tem um eleitor, amigo meu, que é quase um primo, um parceiraço. Ele me ligou ontem e falou: Jordi, escuta o áudio que eu gravei. Eu não costumo gravar minhas ligações, não. Mas eu tô vendo um número me ligando aqui, um número estranho. Um número 415, Ah, eu aqui, vi, acho que eu vi. não. Aí ele me ligou 3 vezes, e aí depois, primeiro, ele começou a fazer uma pesquisa. Eu falei, vou gravar isso. Ligou de novo. E ele gravou a pesquisa. Era um instituto de pesquisa perguntando sobre a opinião do cidadão com relação às políticas adotadas pelo governador Witzel. Primeiro perguntava o que ele achava do governo Wilson Witzel em determinadas áreas, qual é a nota que se dá, e depois começou a perguntar o que você acha do governo Wilson Witzel no combate ao coronavírus. E as políticas do presidente Jair Bolsonaro? Você acha que na próxima eleição, em 2022, o governador Wilson Witzel deve se candidatar a presidente ou deve vir à reeleição? Olha que canalice, meu irmão. Em pleno combate ao coronavírus, em que eles falam que é uma medida extrema que está sendo adotada para combater, estão preocupados com vírus, temos que salvar vidas, os empregos, a economia, a gente recupera depois, morto não sobrevive, e eles estão fazendo campanha presidencial. Cara, é uma politicagem suja. Nojenta, Eu estou nojenta. fazendo. Nojento, eu tenho asco e asco. Por isso que eu sempre falo, irmão, eu não tenho. Muitas pessoas falam, ah, mas tem que construir ponte. Não construo ponte com quem quer destruir. A gente vai construir ponte com quem está realmente engajado no mesmo projeto, que quer ver o governo dar certo. Agora, com quem quer destruir, não tem conversa, não tem diálogo. Vai ter que aceitar. Se não aceitar, meu irmão, espera a reeleição, espera 2022 e vamos testar nas urnas novamente. Porque até o momento, presidente Jair Bolsonaro tem se desdobrado, tem feito um bom governo e nós vamos manter a sua base aí leal a ele para que ele consiga implementar as mudanças que o eleitor pediu. Mais de 57 milhões de pessoas pediram isso nas urnas. Bacana, Jorge. Parabéns pela sua postura. Você pode até ver aí no, nos comentários que quem nos segue no Instagram realmente são pessoas que normalmente gostam do nosso trabalho, mas você vê aí que todos eles dando o positivo, batendo palminha, enfim. Parabéns pela postura. É, você falou muito bem, né? Não tem como você construir pontes com quem quer te destruir. Não tem como você dialogar com quem quer te destruir.
O Freixo, recentemente, tem um vídeo dele, no meio de um evento lá da esquerda, em que ele fala que resistir ao governo Bolsonaro não é mais esse momento que eles estão vivendo. Eles estão vivendo um momento em que é necessário destruir o governo Bolsonaro. E essa mensagem do Dória babando o ovo do Lula, ela deixa bem claro de que lado esse pessoal está. Esse pessoal não está unido para combater o coronavírus, gente. Larga de ser ingênuo, né? Quem rouba trilhão de um país está se lixando para pobre. Quem rouba trilhão e manda para Venezuela, para Cuba, para Nicarágua ou para Argentina no tempo da Cristina Kirchner, não são pessoas que estão preocupadas em melhorar a sua vida. Elas estão preocupadas em colocar adiante o seu projeto de poder. Qual é o seu projeto de poder? É todo mundo igual. Que no primeiro momento você até pensa, pô, bacana, né? Todo mundo igual. Só que sabe onde é todo mundo igual? Todo mundo é igual em Cuba, na Coreia do Norte. Por isso que esse pessoal não fala mal de Cuba ou critica a Coreia do Norte. Pelo contrário, né? Tem deputados até do PDT, do PDT que foi... Não, agora está no pessoal, se não me engano. Que foi para a Coreia do Norte e voltou e falando maravilhas. Né? O pessoal não critica o Maduro por quê? Porque eles acham que aquela violência que está ocorrendo na Venezuela é um estágio necessário para que depois se chegue a essa utopia do Estado de todo mundo é igual. Todo mundo lê esse de passagem, né? Eu, você, a sociedade. O pessoal do Partido Comunista segue muito bem comendo lagosta o dia inteiro. A gente não precisa permitir que a história se repita só para depois dizer, olha, falei, tá vendo? A verdade, ó, eu tinha razão. A gente não precisa chegar nesse estágio. A gente está vendo as coisas acontecer, né, diante dos nossos olhos. Então a gente tem que ter essa postura, né? A gente está se preocupando, o governo está fazendo das tripas coração. Eu nunca vi tantos bilhões sendo empenhados para garantir empregos, para garantir a saúde da população. Está comprando respirador, está comprando máscara, está falando com gente de todo mundo, está repatriando brasileiro. E ainda assim existe o pessoal jogando contra, né? Aproveitando a situação para fazer essa união contra o presidente Jair Bolsonaro. E eu finalizo, Jordi, só chamando a atenção para um vídeo que eu fiz, foi anteontem, se não me engano, um discurso da tribuna, em que em determinado momento eu falei, tem um pessoal que estava pedindo, paga logo o Bolsonaro, até que era uma hashtag, né? Dos R$600 do autônomo. O que que ocorreu, gente? Quinta-feira chegou na Câmara esse projeto dos autônomos. Inicialmente o governo queria R$200, o Congresso falou em R$500, o governo subiu para R$300 e no final, através de gestões do líder Vitor Hugo, que é líder do governo, deputado federal de Goiás, Major Vitor Hugo, com o Paulo Guedes, chegou a R$600. Todos os líderes concordaram, o projeto foi aprovado com unanimidade, bacana. Quinta-feira, passou o resto do dia de quinta, sexta, sábado, domingo. Segunda-feira, depois que sai da Câmara, o projeto tem que ir para o Senado. Segunda-feira, no Senado, foi aprovado o projeto. Ao mesmo momento que o projeto era aprovado, começou a subir a hashtag Paga Logo Bolsonaro. Né? Começou Danilo Gentili, o pessoal da Lacrolândia, a falar, ai, o pobre, coitado do pobre. Realmente, vocês têm razão, coitado do pobre, ele realmente necessita muito mais desse dinheiro do que outras pessoas. Mas eles queriam que o governo pagasse logo, por quê? Porque eles acreditavam que o governo iria pedalar para fazer esse pagamento. E uma vez pedalando, eles falariam que o governo é incompetente e cometeu crime de responsabilidade. E sabe o que dá crime de responsabilidade? Pode ensejar a abertura de um processo de impeachment. É por isso que o pessoal está falando, paga logo, paga logo, paga logo. Eles, os políticos de esquerda, o pessoal da Lacrolândia, até outras autoridades do judiciário falando paga logo. E no dia seguinte, eu tive a oportunidade de estar com o presidente Bolsonaro na saída dele para o trabalho, né? Saída do Palácio da Alvorada. A imprensa inteira fazendo perguntas nesse mesmo sentido. Ou seja, todos eles unidos, bombardeando o presidente, botando pressão para o presidente se estabanar e cometer um erro para eles terem a oportunidade de tirar o presidente do poder. Então, meus caros, mais uma vez, não se engane. A política não é só o que os seus olhos enxergam. Nos bastidores e segundo as intenções, segundo os interesses, isso é o que mais tem na política. Então, abre os seus olhos, apoiem os deputados que realmente estão fazendo a coisa certa, estão representando vocês. E no mais aí, Jordi, é com vocês aí, para as considerações finais. Ah, irmão, só agradecer o espaço aí, o bate-papo foi bem bacana. Realmente, o pessoal muitas vezes não sabe como é que é a nossa vida lá em Brasília, né? Agora eu não estou em Brasília, estou em casa, você está em Brasília. Eu até disse que eu queria
Eu falei, cara, eu tô agoniado aqui, porque eu fico tentando me inscrever para poder falar. O Maia tá tratorando, o Maia não tá deixando falar. O que que eu fiz para falar hoje? Hoje era a sessão do Congresso, eu me inscrevi ontem. Abril, eu já me inscrevi. Hoje eu tava em décimo, aí faltou uns ali. Eu consegui falar, graças a Deus, e deixei meu recado. O pessoal não sabe como é que é, cara. Não é tudo da forma que vocês enxergam na internet, tudo que vocês veem na TV. Há muitas movimentações espúrias por parte dessa galera aí que fala que tá querendo defender o pobre e tudo mais, para poder tá fudendo com o governo, fudendo com a gente. O pessoal quer realmente prejudicar o presidente Jair Bolsonaro, quer ver o impeachment dele. Por isso que o pessoal não para aí agora. E por mais que ele esteja fazendo tudo certo, eles ficam incentivando, panelaço, panelaço. Eles estão... Cara, o pessoal tá adorando esse momento. Eles querem ver o Brasil morto mesmo, com pessoas mortas, com a economia, os frangalhos, para tudo colocar na conta do presidente e depois ter uma justificativa para um pedido de impeachment. Mas nós que somos os deputados leais ao presidente, eu digo sempre, cara, fico com muita tranquilidade para falar isso, sem querer me gabar. Eu sou leal até a alma ao presidente Jair Bolsonaro, porque eu acredito no projeto dele, eu sei muito bem quem eu sou e onde eu cheguei, eu dou graças a Deus a isso, e eu sei que eu cheguei aqui graças a Deus e também a família Bolsonaro. E eu acredito muito nesse projeto. Muitos podem ter desembarcado, muitos novos. Tá me ouvindo? Graças a Deus são os elos fracos que a gente conseguiu. Tá me ouvindo agora? Graças a Deus são os elos fracos que foram rompidos, tá? Antes da gente ter alguma decepção mais pro futuro. Então, tenha certeza que teu pai tem uma base fiel. Não precisamos de muitos, mas precisamos nós de união e vamos seguir assim até o fim. E precisamos só da união do povo, porque nós não temos nada, né? Diferente de outros governos, nós não temos o presidencialismo de coalizão, não adotamos essas práticas, temos só o povo ao nosso lado. Então pedimos aí que sempre nos apoie e vamos pedir o fundo eleitoral para o combate ao coronavírus. O Maia está deixando passar isso batido. Nós temos que incentivar o PL 649 do Sanders. Pô, o Daniel Silveira está me ligando. Ligando aqui, cara. 649, que é um dos projetos que eu sou coautor, que é do Sanderson, e 663 da Carla, que eu acredito que você também seja. Pessoal, muito obrigado aí, tá, por continuar nos apoiando. Vocês são o nosso combustível, a nossa motivação. E me segue aí no Instagram e nas outras redes aí, que a gente precisa do apoio de vocês. Eduardo, sabe que, meu irmão, lealdade sempre aí. Valeu, Jorginho. Obrigado pela força, um abração. Um abraço para todo mundo, todos os papas goiabas aí da terra de Araribóia. Essa terra aqui, quem está no Rio, é só cruzar a poça que chega lá. Através da ponte, né? Da nossa ponte Médici, né? Pode, não, pode Silva, pode Silva. Não, pode Silva, pode Silva. Valeu, meu dia, abração. Valeu, irmão. Tamo junto. Fica com tchau, Deus. Tchau. Tá aí, pessoal. A gente bateu um papo aí com o Carlos Jordi. Se puder, segue ele nas redes sociais. Ele falou de uma questão interessante ali no final, né, do fundão eleitoral. Existem vários projetos de lei na casa em que você, se houver um acordo entre os líderes, eles podem ser votados. Mas, infelizmente, os líderes não parecem que não estão tão sensíveis a reverter o fundão eleitoral para o combate ao coronavírus. Eu mesmo fiz um projeto falando de reverter toda a chamada verba de gabinete, que tecnicamente chama-se verba indenizatória. É aquela verba que o deputado usa para exercer o mandato parlamentar, por exemplo, para pagar avião, para voltar para o seu estado, para a sua base. Como a gente não está viajando de avião, e normalmente é o maior gasto de um deputado, essas passagens aéreas, pegar esse dinheiro que está acumulado nos cofres da Câmara e colocar ele no Fundo Nacional de Saúde, ou permitir que o deputado possa fazer uma emenda de próprio punho para um hospital da sua cidade que esteja precisando, nesse momento tão crítico. Então, o novo, a Carla Zambelli especificamente tem um projeto para pegar o fundão eleitoral e mandar para o Fundo Nacional de Saúde para combater o coronavírus. O meu projeto fala mais ou menos no mesmo sentido, ainda permite a possibilidade do deputado mandar direto para a Santa Casa, o que pula um pouco da burocracia existente dentro da administração pública federal. O outro projeto que eu acabei de falar, para reverter parte da verba indenizatória, quer dizer, toda a verba indenizatória acumulada, mais 70% dos próximos 4 meses, reverter isso para o combate ao coronavírus. E existem várias outras, né? Conversando com deputados nos bastidores, uma boa parte deles já é favorável de dar o exemplo, ter moral e cortar uma parte do salário, colocar diante um projeto desse, que
que a gente sabe que o impacto financeiro dele não vai ser tão grande, né? Não vai ser um número tão grande para você destinar no combate ao coronavírus. Mas é um pouquinho de moral, sabe? Pelo menos que a gente comece a discutir essas medidas. Porque se chegar um ponto em que não houver mais dinheiro de tributo entrando para que o Tesouro pague o salário do pessoal, a gente espera que esse ponto não chegue, mas se chegar a esse ponto, aí vai ser feio, porque a sociedade vai estar pressionando muito forte para que a gente tome medidas nesse sentido. Então vamos fazer, eu sou favorável de que a gente faça um corte de algum porcento, óbvio, não vai ser 100%, mas de alguma coisa, começando por nós, para dar o exemplo, e depois, se Deus quiser, um efeito em cascata. Já que quando sobe o salário de um poder, há um efeito em cascata subindo para os outros poderes, por que não, no momento desse, de redução salarial, isso aí não possa ser em cascata para os outros, né? Essa é a opinião do deputado federal Eduardo Bolsonaro. Favor, não confundir com a opinião de qualquer outra autoridade. E é o que eu tenho escutado nos bastidores ali na Câmara dos Deputados. Então, a gente está junto com vocês, a gente está acompanhando as medidas que estão sendo tomadas. Existem muitas autoridades que estão colaborando sim, tá? Prefeitos, governadores. Às vezes eles não falam o nome do presidente Bolsonaro, mas tomam atitudes coerentes. E o que interessa é que isso chegue lá na população, pouco importa quem seja o pai da criança. E é isso daí, pessoal. Essa é a nossa maneira de contribuir. A gente engole muito sapo, em que pese para a gente engolir sapo, grandes veículos de comunicação não mostrem isso, mas a gente está fazendo a nossa parte para evitar entrar em atrito, evitar entrar em polêmica, para que realmente a gente tenha a concentração das nossas energias no combate ao coronavírus. Beleza? Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus e até a próxima live, que a gente vai seguir fazendo live com outras autoridades aqui de Brasília, mostrando um pouquinho da situação em cada cidade, em cada estado do Brasil. Fiquem com Deus.